she wanted was to go to the sea. But don't worry, mom, 'cause I'm not afraid. I'm not afraid. Don't worry, mom, 'cause I'm on my way. Gente, 5 horas da tarde, terça-feira, chegando aqui na Astro. Mais um carregamentozinho, né, da Astro para Taurus lá do BH. Contagem. Pesar aqui. Vamos ver se já tá alguma obra pronta aqui pra frente. Não, continua. Tem que sair de ré aqui. Depois vai pesar e entrar de ré de novo. Eu vou ali pesar, né, galera? Thank you.
Todos esses dias de viagem parece que só tem verde com essa calça. Ô, cara, quem tá, que tá caminhando, né, garota? Eu só uso as tuas. Tá caminho. Temos o mesmo corpinho. Gente, então vai sendo 6h08. Tu viu só? Uma horinha. Entrei, carreguei, já tô saindo fora aqui. E vamos até Curitiba hoje, então. Que amanhã cedo a gente vai mexer em alguns acessórios, algumas coisas, manutenção mesmo, na parte também de acessórios, de iluminação. E depois, né, gente, temos que dar aquela adiantada que Minas Gerais vai ser o destino final aí, tá bom? Beijo, galera. Boa noite. São Joaca, fica pra trás. Gente, boa noite. Terça-feira, o carregamento foi feito no São Joaca, rumo ao BH. E hoje eu tive um professor. Ismaelzinho veio. Você é de Pessoa de Caxias, né? De Pessoa de Caxias. De Pessoa de Caxias. Isso. E ontem eu fui na de Pessoa de Passo Fundo, entrar em contato com o Ismael. O Ismael se locomoveu. O carro tá aqui, que a gente deixou aqui em painel. Daqui ele volta. Ele me acompanhou de Vacaria até São Joaquim Vazio e de lá até aqui carregado pra gente fazer um aproveitamento melhor, né, Ismael? Isso. No Web Mais. Isso, acompanhar. Que, é, porque eu tinha algumas dúvidas, eu não tava sabendo aproveitar o caminhão, então foi muito necessário isso. É bem isso, é, a gente trabalhou num conjunto e a gente vai adquirir essa experiência aí e vai prolongar a vida útil do nosso equipamento. Exatamente. É, como é que é? A frenagem dele é 510, 510, né? 510 CVs de frenagem. 510, mas eu não tava sabendo baixar a marcha para usar ele para ele me dar tudo que ele tá aqui para fazer, eu não tava sabendo usar. Então, Ismael veio, me corrigiu várias coisas. Então agora vai ser a viagem do teste. Zero freio do pé, né? E muito freio motor, né, que é o VEB, aliado também, isso, baixando marcha para andar sempre no giro pensando, alto. Pensando que é uma ferramenta que a Volvo tem para a gente poder ter maior segurança, né? Então, o que a Volvo preconiza é segurança e a gente quer que o nosso cliente vá e retorne com a máxima segurança. Aí sim, quantos anos de Volvo?
Vou fazer 11 anos. 11 anos, gente. É. Não é pouco tempo, não. É, o que eu tenho de estrada, o que eu tenho de estrada aqui, ele tem lá, aprendendo a lidar com isso aqui, passando o conhecimento dele para os motoristas. Então, eu quero agradecer a De Pessu, tanto a De Passo Fundo, né, quanto a De Caxias, que forneceu ele aqui para nós. E ele já estava, né, o dia que eu estive lá, né, já estava conversando, né, sobre uns outros detalhes do caminhão aqui, que ele também está vendo para mim lá. Então, foi só alegria, muito obrigado, Ismael, pela atenção, né? Pelo respeito também aqui, ó. Ser humano fantástico e, acima de tudo, um profissional que trabalha com o ouvido, assim, ó, ligado no barulho. Obrigado, De Pessu, obrigado, Volvo, obrigado, Ismael, tamo junto.